E aí, tudo bem? Alexandre Nogueira mais uma vez com você e no nosso último vídeo da série da Black. Eu respeitei a sua sexta e respeitei a sua segunda, porque são dias de correria. Eu sei que a gente tá chegando num momento que, porra, foi foda, sábado, domingo e, meu, a segunda e a sexta são corridos. Você pode ver que deram vídeos mais curtos, porque eu não queria que você perdesse o tempo aqui com o Ale, investisse o seu tempo me assistindo e sim, você estivesse fazendo os seus pacotes com a maior alegria do mundo. Só que nem tudo são rosas, nem tudo são flores. Quando nós fomos fazer o nosso planejamento, lembra lá no primeiro vídeo, a gente planejou isso. A gente veio pensando o que poderia dar certo, o que poderia dar errado dentro do nosso negócio, dentro da nossa Black Friday. Então agora é a hora de sentar. Na verdade, foi ontem, né? A hora de sentar, de planejar como você vai agir com as situações que aconteceram. Como que você vai evitar os problemas que você passou nesse ano, no próximo ano ou em próximas ações? Como que você vai lidar com o estoque que sobrou? Como você vai lidar com o furo de estoque? Eu, particularmente, Alexandre Nogueira, tive um furo muito grande em uma Black Friday minha. Muito, muito, muito. O fornecedor furou comigo um pedido que estava planejado para chegar um dia antes da Black, ele chegou uma semana depois da Black. E como que eu lidei com toda essa galera esperando? Tinha muita coisa, tá? Eu tinha me planejado pra caramba, eu tinha um puto estoque e alguns itens, foram quatro itens que eu tive um furo de estoque. Telefone e todos os funcionários ligaram pra cliente por cliente. Todos os funcionários ligaram e deram uma data para todos esses clientes. Então se você tá com um problema, pense em como agir com esse problema. Não toca o foda-se. Pelo amor de Deus, não faz isso. Você vai estragar teu cadastro no Mercado Livre, você vai estragar teu cadastro na B2W, ou no Carrefour, ou vai tomar um processo, ou no Magazine, ou no Procon, ou no Cissa. Cara, onde você vendeu? Ou na tua loja? Liga. Calça a cara e liga. Tá? Se for o caso, inventa uma história que fique mais bonita do que você falar, olha, eu comprei um e na verdade saíram 10. Pensa numa história. Se o fornecedor te sacaneou, nesse caso, meu fornecedor tinha me sacaneado, eu falei a verdade mesmo. Eu falei, ó, o fornecedor não gostou do preço que eu fiz. Pelo visto, ele segurou meu pedido uma semana para tentar me ferrar. A senhora quer aguardar? A maioria, acho que foram 97% das pessoas aguardaram. Até porque o meu preço estava foda naquela época. Então, calça a tua cara, pega os teus funcionários e lembra, ele tem a razão, ele comprou, você devia ter estoque. Ah, lei, mas ah, papapá, o cliente não quer saber. Então agora você vai parar, você vai agir. Para evitar reclamação, evitar processo, até para se antecipar um problema. Você já sabe que esse problema aconteceu. Não vai esperar o cara te ligar daqui uma semana bravo porque você não entregou. Ok? Então, se o teu problema foi a falta de estoque, haja assim. Essa é a minha dica, Alexandre Nogueira. Ale, são muitos, manda o WhatsApp. Ale, são muitos, manda mensagem automática no Mercado Livre, manda mensagem automática por onde você tiver como falar com esse cliente. Lembra, você precisa resolver esse problema. Você precisa apagar esse incêndio. Você precisa resolver da melhor forma possível isso que aconteceu. Tá certo? Então, fica ligado. Fica ligado, porque isso é muito importante. Não esqueça, tá? Não esqueça de agir. Pro bem ou pro mal, você tem que agir. Foi coisa boa, foi coisa ruim, você tem que agir. Pô, Ale, minha Black foi perfeita. Vai tomar uma cerveja e comer um cupim casqueirado. Que foi lindo. Beleza? Então, se você gostou, se sua Black foi legal, comenta aqui embaixo, pô, eu quero muito esse feedback. Se os vídeos ajudaram, se o planejamento do mês ajudou você, comenta aqui, cara. É muito importante para mim saber se fazer coisas assim, que eu, igual como eu fiz esse mês inteiro de conteúdo, se foi valoroso para você, se te ajudou a construir sua Black Friday, tá certo? E de forma gratuita. Tá? Eu trouxe um pouco da minha experiência, da experiência do Márcio, da Fábrica Web e de diversas pessoas que estão envolvidas no meu negócio. Pra você, tá certo? Então dá o seu like aqui, se inscreve no canal e fica ligado e volvemos à vida normal pós Black Friday, tá certo? Um grande abraço para você e até a próxima. Valeu! E aí, nosso vídeo acabou, mas ele ainda não acabou. Eu tenho bastante conteúdo no canal, eu tenho bastante conteúdo indicado para você. Então ele vai aparecer aqui, ou vai aparecer aqui, ou vai aparecer aqui e aqui, mas assista os vídeos que eu estou te indicando, tá certo? São conteúdos relevantes para você ou são conteúdos que têm a ver com o vídeo que você acabou de assistir. Não se esquece de se inscrever no nosso canal para você ser avisado sempre que sair um vídeo novo. E o seu like tem suma importância para a gente. Primeiro, me ajuda a medir se eu estou conseguindo contribuir para você com o seu dia a dia e com o seu negócio. Uma outra coisa
ele ajuda o YouTube, o Google, a entender se você gostou do meu conteúdo e quer ser avisado quando eu postar um novo conteúdo. Não fica de fora, porque tem muita novidade por aí, tá vindo promoção, vai vir sorteio, que vão ser exclusivos para os canais, tá certo? Um grande abraço para você, conto contigo, obrigado pela tua presença sempre aqui.